Mas não. Você só não inventa de querer fazer uma curva com uma moto de pneu mais estreito. Não, pneu mais estreito. Você sente que existe uma resistência. É, resistência. Ela não vai deitar, não vai aceitar a curva, como se você tivesse uma moto realmente com entre-eixo menor e com pneu mais fino. Mas depois que você pega o macete, é... Cara, ela tem um torque. Você vai dar uma volta nela, quando chegar lá. Animal. Animal, animal, é. Ô, irmão, completa pra mim, por favor. Aí a gasolina vem pau ou como? Vem pau, é. Completar? Completar. Tentar lembrar como é. Deixa eu tentar lembrar como é. Quanto cilindrada é essa moto? Essa é 2.500. Quanto? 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 2.500 cilindrada. Meu amigo! E não me deixa mentir! Aqui! Nunca vi na minha vida. Mas não tem não, velho. Essa é a moto de maior cilindrada do mundo na atualidade, essa velho. De moto produzida em série. Essa moto é muito bem feita. É, pô. Você não encontra um defeito nessa moto, não. Deu pra tanto que é uma. Era assim, mais ou menos, esse modelo. Pega quantos litros? É uma nota, né, não? Uma moto dessa aqui. É, né? Mas a gente... 50 mil? Não, não, não. A gente trabalha pra ter as coisas mesmo. Hoje é... Tá na casa de quê? 90, Tiagão? 90, 90 e pouquinho. Linda demais. Uma caixa d'água, viu aí? Quantos litros são esse tanque? Tá devagarzinho. É, não. Eu acho que é 17. Eu acho que é 17. Vou botar com calma. Eu vou apertar aqui nada. Tem que ser com calma. É. Pode cair nem uma gota aqui. Ele tava dando aí. Não, não, não. Se eu não me engano, eu tenho quase certeza que é 17 ou 16 litros. Eu li, vi lá. Ela já tá com mais ou menos aí, acho que tem 5 litros ou mais. Como é que o pessoal tá apontando o consumo dela? Eu não vi nenhum review ainda pra falar o, de consumo. O cara falou que na velocidade de cruzeiro ela fazia na casa de 21. Virou lá embaixo, né? Mas é. Se foi isso mesmo. Tá bom. Então tá bom. Bora deixar aí que. Correr. Não. Tiagão, rodei. Pra travar, eu vou ter que sempre. Não, não foi não. Foi pra cá. Valeu, irmão. Obrigado. Bom trabalho. Obrigado. Não tem como não olhar pra moto, não, meu irmão. Você tá doido. Tu é.
personalizar a setinha do jeito que você quer. Botar ali, show. É que todo mundo só lembra do motoqueiro. É. Motoqueiro com celular, né? Agora ligou a seta, aí o carro foi interessante, mas eu tô diminuindo a velocidade. E na faixa de alta. Você já ouviu aquela expressão? O cara ligou, foda-se e pronto. Foda-se todo mundo. Tinha que ser naked mesmo, meu velho. Tinha que ser naked. Botar uma carenagem aqui. Apagar o motor sem desligar o painel. Se esquecer de desligar a chave de longe por algum minuto, ela desliga sozinha. Mas se quiser desligar o painel, dá um clique pra cima. Ah, rapaz, que melhor você amor. Rapaz, eu tô sem acreditar até agora. Isso é pra usar, meu amigo. Não, infelizmente não vai. Não vai ter pra onde correr, não. Né? Indicador. Ô, bicha bonita da agulha. Isso é bom, galera, no trânsito. Eu tenho um amigo lá no Recife. Concordo. Não tem como não olhar. Usam 4 ou 6 meses. Ele vende a moto mais nova do que aconteceu do concessionário. Ô, Tiagão. E mais equipada, mais boa do que. Pra mim personalizar o pisca. É no periférico, não é isso? Não sei. Vai personalizar o pisca. Você fica fazendo isso aí de parada. Assim, que é isso aí? Eu sei que vai ter coisa que eu vou ter. Ah, não, onde você vai entrar assim, esse negócio? Indicadores. Aqui, ó. Configuração da moto. Indicadores. Não, é show. Aí tá básica automática. Aí ele tá aí piscando até. Aí não, a básica automática ele pisca. Pisca 15 vezes e para. E a avançada 3 vezes. 3 vezes, não, aí tá de boa aí, hein? Controle de tração nesse módulo que eu tava usando tá ativo, que de vez em quando eu vi ele entrando. Exato. Tá ligado? E aí? Ah, é monstro demais, velho. É monstro. Tá pra usar. Você só tem que ter consciência seguinte, não é uma moto de entre-eixos curto e pneu estreito. Pra fazer curva. Ele, pra fazer curva, ele vai pedir... É moto de estrada. É. Agora, o torque da moto é assustador, velho.
Estiquei de sexta. Estiquei de sexta a 80 por hora, partindo de 80. A moto responde no pau. Estiquei de terceira, estiquei. É verdade. Lá em Recife tá sol. Tá sol já? Parada subida. Que bagaceira é essa? Bota ela em marcha aí. Liga ela. Bora lá. Assistente de baixa rotação. Qual o peso dessa moto? 261. Qual o quê? 261. Peso? 290 e lá vai fumar, certo? Não, não. A antiga é 300 e lá vai vapor. Tiago, onde é que sai o cafezinho aqui? É aqui, mas tem que ter a chave só pro dono.